Olá! Hoje venho-vos falar de um tema que precisa de ser falado, precisa de ser debatido e tem que ser resolvido. T-shirts. Vocês por acaso sabiam porque é que as t-shirts chamam t-shirts? Porque são shirts em forma de T. Um T, B, T, tem. Oh, faz um T, olha. Nunca tinha reparado. Oh, um T, oh, espetáculo. Pois faz um T. Não sabe, quem. Também só reparei no outro dia, estava a vestir. Faz um T. Tchauzinho.